Essa merda dá merda, por quê? Que nem eu digo pra vocês, existem cassinos, que é o certo. E tem aqueles cassinos que abrem por 24 horas e fecha e leva o dinheiro de geral. A PG Gaming, que é dona do Tigrinho, né? Que é o jogo do Tigrinho. É uma plataforma que nem a Evolution, tem a B Gaming. Vixe, várias plataformas que fornecem jogos pra vários cassinos. E nenhum tem problema. Só que chegou no Brasil e o Brasil tem tudo abrasileirado, que começa a formar cópias e cassinos que fecham em 24 horas. Simples, some com o dinheiro de geral. Ah, mas o Tigre, aí eu depositei meu salário inteiro e ele não pagou. Calma, é cassino. Existe uma possibilidade de você perder muito dinheiro ou ganhar dinheiro também. Um pouquinho. Como é que você vai ganhar na Mega Sena? É muito mais provável você perder do que ganhar. E aí, por causa dos caras que faz esses cassinos fantasma, que fecha em 24 horas, fode com tudo, pô. Eu não tenho nada contra cassino, nada contra os cassinos novos, mas o cara que abre o bagulho e fecha em 24 horas somando com o dinheiro da galera é foda. Tem que ter o bagulho na moral, abre na moral, pá. E outra, quando é reportado lá pra Malta, o cassino, 24 horas, o dono da licença, que forneceu a licença, toma no cu. Eu enfim, mesmo só perco, cara. Bom, tem gente que ganha, cara. Não é mentira, não. Por quê? O Tigrinho tem a maquininha, eles botaram uma margem muito baixa de lucro da casa. Então gira muito entre os players o dinheiro, tá ligado? Por isso que ele ficou tão famoso. Mas o bagulho de golpe que estão falando aí no Fantástico, não é golpe. A P-Gaming não é um golpe.